Estamos de volta com o TVZ hoje, com o Denis, dando aulas aqui pra gente. É um super produtor, DJ, enfim, compositor de grandes sucessos que vocês escutam por aí. Não só com ele, mas com outros artistas. E esse grande sucesso te levou até o Rock in Rio. Cara, eu soube que você vai tocar no Rock in Rio pela primeira vez. A Poca veio aqui, também vai tocar. O Xande de Pilares também, acho que o palco Favela vai bombar. Sim, é. E você tá preparando alguma coisa especial? Aquela pergunta que os fãs sempre querem saber. Então, eu vou começar a montar esse show a partir do mês que vem, mas uma coisa, a primeira coisa que vem em mente assim é representatividade mesmo do funk mesmo, sabe? Raiz mesmo. Levar. Ih, vai ser bom isso, hein? Um baile funk mesmo, assim, de verdade, sabe? Então a gente pode esperar aí um Remember. É, vai rolar Denis. Eu quero ser, Raiz, sei lá, o mais funkeiro possível ali desde, sei lá. Eu sei que vai partir daí. É. Você tá. Ó, você falou que mês que vem, julho. Então o festival. Junho, né? O festival é em setembro. Então você tá, vai começar com antecedência. É, uns 3 meses aí pra poder já. Uma curiosidade minha, assim, set list de show, você faz na hora ou é sempre o mesmo? Você então, muda? É porque eu tenho minhas músicas. Então as minhas músicas é obrigatoriamente. Eu toco em muitas regiões do Brasil, né? É. Você vai tocar no Nordeste. No Nordeste, claro. É, tem músicas um que tocam. No meio. Você tem que, sabe? Bota o brega funk, aí você vai pra Bahia, já bota ali o pagodão. Massa. Então, assim, vai pro sul. Tem uma regionalidade. Aí... Exatamente. Então, eu vou adaptando o meu show aos lugares, mas a base são minhas músicas. O cara tem muito sucesso, né, gente? Ele podia fazer, inclusive, só tocar música dele. Denis, a gente tem uma brincadeira que a gente quer fazer com você. Eu nem sei se eu vou conseguir, porque eu sou péssima dessas coisas, mas eu vejo o povo fazendo na internet e eu vou tentar, que é um negócio assim que você tem que escolher uma música ou outra. Ah, sim. Sabe como é que é? Sim, sim. Vamos supor, essa música que... Essa que a gente conseguir chegar nela, que você vai ter que escolher entre músicas suas, vai ser a música que você vai encerrar o seu show no Rock in Rio. Vamos fazer essa brincadeira. Vamos lá. Joga pra lua ou sou teu fã? Sou teu fã. Sou teu fã ou malandramente? Sou teu fã. Nossa, sou teu fã ou deixa de onda? Deixa de onda. Ah, deixa de onda ou só você? Deixa de onda. E agora aquela pergunta que... Deixa de onda ou tá ok? Tá ok. Ai, Ludmilla, so sorry. Tá ok, não tem como. Não tem como que essa música aí foi muito especial. Nível máximo, né? O mundo todo, né? Essa música é muito, muito legal. O Kevin fazendo turnê internacional, o cara decolou master, assim.